A partir do ano que vem, o Enem passa a ser obrigatório para os candidatos ao Fundo de Financiamento Estudantil, Fies. A mudança na regra foi divulgada hoje pelo Ministério da Educação. Antes, professores de escolas públicas e alunos formados até 2010 não precisavam do exame para acessar o financiamento. Agora, a realização da prova é obrigatória para todos os interessados. A regra entra em vigor a partir de 1 de janeiro de 2016. No início deste ano, o acesso ao FIES já havia sofrido modificação. Apenas alunos que tenham tido no mínimo 450 pontos no Enem e não tenham zerado a redação podem se candidatar. Para o crédito estudantil. Os estudantes também não podem contar com o FIES se estiverem matriculados em dois cursos de faculdades diferentes e forem beneficiados pelo ProUni em um curso e pelo próprio FIES no outro curso. O Fundo de Financiamento Estudantil só serve para uso exclusivo ou como complemento de uma bolsa parcial do ProUni em um mesmo curso de uma mesma instituição de ensino. O Fies é um programa para financiar as mensalidades de cursos superiores que não são de graça. Só no primeiro semestre deste ano, 252 mil novos contratos foram realizados pelo Fies. O gasto do governo com esses contratos em 2015 deve ser de R$ bilhões e meio de reais. E atenção, o prazo para que estudantes renovem os contratos do Fies termina na sexta-feira, dia 29. Mais informações na internet.